Fala galerinha, Maurício hoje, Masterchef, quero te mostrar como você preparar um lagostinho, uma lagosta, ou muito chama de lacraia do mar, né? Então tá aqui, a gente é pobre, mas de vez em quando faz umas festinhas, né? Não custa nada, né? Então a primeira coisa que a gente agora, eu vou acompanhar ela com uma salada de tomate e alface e uma cenoura raladinha com beterraba, tá? Vai ser servido com isso. Mas agora eu quero te ensinar como você limpar e ao mesmo tempo já deixar ela aqui. A gente só tempera ela, pessoal, com limão, sal e pimenta do reino, tá? E frita na manteiga ou margarina. Mas se você não tiver manteiga ou margarina, você pode simplesmente fritar no azeite ou no óleo. Ou tem gente que bota direto com sal. Não põe alho, tá? Eu vou botar um alho na manteiga na hora de eu fritar, porque ela dá só um sabor, mas não precisa. Isso aqui somente é sal, pimenta e azeite e o limãozinho, mais nada. Tem gente que coloca assim, já limpa ela todinha e bota no forno, tá? Pode fazer no forno e coloca azeite, deixa forno. Eu vou fazer frito, de várias maneiras. No momento, pessoal, eu vou deixar ela lavando, tá? Ela vai ficar de molho aqui, nessa água, com vinagre, tá? Ué, vinagre, Maurício? Sim, vinagre, mas na hora de temperar, é o limão, tá? Limão, sal e pimenta do reino, mais nada. Vai ficar uma horinha aqui para tirar esse cheiro, né? Que é um cheiro rançoso, né? Esse cheiro ranço, frutos do mar, que é bem um fedorentinho, né? É só misericabra, misericabra, misericórdia junto com a cabra, né? A cabra do Nordeste. Então ela vai ficar aqui pelo menos meia horinha para tirar esse cheirinho de fruto do mar, que é ruim. Vou botar mais um pouquinho de limão, que ela vai ficar aqui. Ok? Daqui a pouco a gente vai limpar. Então vamos lá, já vou jogar aqui a água fora, já lavei. E aí tá ela aqui. A primeira coisa para se limpar ela, pessoal, tem gente que já faz com a cabeça e tudo. Se você for mais feio que ela, deixa ela com a cabeça. Mas senão ela vai se assustar da tua cara e vai sair correndo e vai voltar a ressuscitar. Então a gente faz o que aqui, ó? A gente arranca essa bundinha dela aqui, ó, tá? A bundinha dela. Eu arranco a cabeça, tá? Essa carapaça dela fica, tá? E a gente vai abrir aqui, ó. Fazer um corte aqui, tá? Não arranque isso aqui, tá? Que isso é molinho, depois fica fritinho ou no forno, fica gostoso. A gente vai abrir aqui com uma tesoura para culinária, tá? Bem pequenininha. E a gente vai limpar as fezes que fica aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Aqui tem a fezes dela igual o camarão. Quem não sabe limpar camarão, tem aí no meu canal, tá, pessoal? Só se inscrever lá nos vídeos e procurar como limpar camarão. Então a primeira coisa, não sei se vai dar pra vocês verem, que a câmera tá um pouquinho longe. Deixa eu botar aqui. Então a gente vai descartar a cabeça dele aqui. Ok? Botando fora. E com a tesourinha aqui, pessoal, a gente vai tirar as patinhas dele, né? Aqui, ó. Vamos tirar as patinhas dele aqui. Ó. Tem gente, né? Então, vamos lá. Então, a gente já cortou a cabeça. Não esqueça, tá, pessoal, de cortar essa bundinha aqui, ó. Que aqui fica a fezes dele, tá? Você pode vir ou com a tesourinha ou com a faca, tanto faz. Essa tesourinha, lembrando, é só para culinária que eu uso, tá, pessoal? Então a gente vai arrancar aqui as patinhas, tá? Essa tesourinha aqui é muito, muito boa, tá? E a gente arranca aqui as patinhas, tá? E aqui a gente arranca essa bundinha, mas você pode cortar com a faca, tá? Mas é muito duro para cortar com a faca. Essa carapaça dela é muito dura. Ó, tirei. Tirei aqui, tá vendo? Aqui, tirei a bundinha dela. E aí, tá vendo essa carapaça aqui? A gente vai vir onde a gente tirou a cabecinha dele, a gente vai encostar aqui, ó, e não cortar isso aqui, tá? Você vai encostar aqui, ó, com a tesoura, ó, não por dentro da, carapaça, e não por cima. E aqui a gente vai fazer isso aqui, ó, cortar, ó. Ó, a gente vai até lá e vamos abrir ela aqui, ó. Aqui fica todas as sujeirinhas dela. Aí você vem com a faquinha. É a mesma coisa que um camarão, tá? A diferença é que o camarão ele tem fezes aqui e tem fezes aqui em cima. Então você tem que limpar pelos dois ângulos. De baixo e em cima.
Se não sabe tá camarão, pessoal, no meu, aqui no meu YouTube, você assina o canal, vai lá em vídeos e coloca como limpar camarão, que eu também estou ensinando, tá? Coloca, você vê que tá bem limpinha, você já coloca aqui ali e vamos para outro, para o vídeo não ficar tão grande. Lembrando que frutos do mar, pessoal, não se coloca alho, tá? É só cebola, se você for fazer, né? Cebola, eu geralmente só uso sal, pimenta cominho, né? E limão, mais nada, tá ok? Quero também mandar um beijo para minha Vânia, minha sereia linda, né? Lá do meu trabalho, que adora comer, mas não gosta de cozinhar. E eu, pessoal, fico com medo de comer essas coisas em restaurante, porque eu não sei se está bem limpinho. Eu giro por mim, porque eu já fui comer camarão em restaurante e ele estava sujo, tá? Estava com fezes. Então eu prefiro fazer em casa, porque eu sei como eu estou fazendo e eu sei a higiene que eu tenho em casa, tá? Vou cortar aqui. Então é por isso. Quero mandar também um beijo para nossa amiga Ana Vip, tá? Ana Vip, que é a nossa cliente lá da farmácia, que compra muito sorvete, adora sorvete demais. Uma mulher maravilhosa, linda, super educada. Quero mandar um beijo aqui também para você, Ana Vip, nossa cliente amiga. E a Vânia, né? Minha Vânia, minha amiga lá do trabalho. Estou fazendo esse prato dedicado a você, tá, Vânia? Vou dar uma pausa aqui para o vídeo não ficar tão grande, tá, pessoal? Pronto, pessoal. Tudo limpinho, bonitinho. Aqui eu tenho a manteiga, tá? Manteiga, não é margarina. Mas se você não tiver manteiga, pode usar margarina para fritar ele. Ou azeite, ou óleo, tanto faz. Você pode só botar sal, pimenta cominho, colocar no forno, derramar azeite em cima e tá muito gostoso. Não esquece do limão, tá? Tem que botar limão também. Então vamos começar a temperar. Sal. Tá? Sal. Limão. Né? Limão é tudo de bom. Né? Vixe Maria, que isso aqui dá um gosto mais da concha. É, lavar a mão aqui. E aqui eu tenho pimenta do reino cominho, né? Pimenta cominho que a gente vai colocar, porque frutos do mar sem pimenta, pimenta do reino, pimenta cominho, tanto faz, ou pimenta mesmo, não é fruto do mar, né? Aquilo que eu te falei, se quiser temperar com cebola, pode, qualquer peixe, só passa por fazer. Agora, o que não combina é você botar alho, tá? Alho não se põe em peixe, é sempre cebola, tá? Mas eu vou saborizar a manteiga que vai ser frita ele. Então eu vou dar uma porradinha no alho aqui, ó, só para ele quebrar, tá? Esbagacei ele aqui, só para essa manteiga que vai para a frigideira saborizar e eu fritar a nossa lagostinha, ou lagostim, ou lacrado mar, seja lá o que for. Geralmente lacrado mar, né? Mas lagostim, lagosta, mesma coisa, muda absolutamente nada, tá? Sabor é igual. Então nossa manteiga já tá aqui esquentando, né? O alhozinho amassado ali só para saborizar essa manteiga. Se você tiver um galinho de alecrim, pode colocar também, tá? Dá um sabor incrível. Mas lembrando que o lagostinho, né? O primo, né, pobre da lagosta, lacrado mal, ou o primo besta, né, vai ficar gostoso do mesmo jeito. Então você pode fazer no forno, como eu te falei. Então essa parte para baixo. Essa carne é muito molinha, tá, pessoal? Então é bem rápido. Deixei a carapaça, mas se você quiser tirar a carapaça, pode tirar, não tem problema não. Eu como assim porque eu venho com a colherinha e puxo, ou com o garfo. Eu vou fazer um prato bem bonito. Eu fiz aqui uma salada de alface, fiz uma salada de repolho, também fiz cenoura ralada e beterraba ralada separada, pessoal. Nunca coloca beterraba junto com outro legume, você acaba manchando. Vou mostrar a vocês aqui como é que eu fiz tudo separadinho. E tá aqui, fritando, né? Vou abafar um pouquinho aqui. E aqui eu vou te mostrar. Eu te falei, ela vai me acompanhar com uma saladinha crua de beterraba, de cenoura, alface, tá? Tomate e cebola. Eu só botei azeite aqui, tá, pessoal? Dica, nunca coloque limão. Eu não gosto de vinagre. Tem gente que coloca vinagre, é cancerígeno. Mas esprema limão na sua salada e azeite e sal. Eu só tempero como eu ponho no prato. Aqui só tá com azeite, para evitar queimar as folhas. Fiz também uma saladinha, um repolho bem temperadinho, mas ao ponto, bem al dente, tá?
bem durinho, somente com alho e cebola, tá bom? E um pouquinho de pimenta calabresa, que vai acompanhar nosso lagostinho, que tá fritando ali, e mais uma couvezinha só no alho e óleo, e esse vai ser o meu almoço de domingão aqui para vocês, tá? Domingão. Tô deixando pronto, lógico, hoje é sábado, mas tô deixando tudo pronto pro meu almoço de domingão. Eu tô de férias, e como eu falei, dedico essa receita à Vânia, minha colega do trabalho, e a dona Ana VIP, nossa cliente VIP lá da farmácia. Então, eu sou o Maurício Masterchef, mas também Maurício da farmácia e Maurício do baú do vinil, para quem não conhece o meu canal de música, tá ok? Pessoal, lembrando também, a minha salada, eu gosto de botar kiwi, tá? Ou uva verde, tá? Que dá um sabor bem gostoso, adocicado na nossa comida, mas eu não comprei, tá? Então, a minha salada vai ficar normal, ela vai aqui para a geladeira. Olha, cordeiro, como já tá ficando bonita. Eu vou deixar ele só dourar mais um pouquinho. Olha a carapaça dele aqui, essa. A casquinha dele aqui, ó. Parece demais, pessoal, com camarão, tá? Um gostinho de camarão. Mas é muito mais carne, né? Eita, aqui esse cheiro tá com a mulança dos cachorros doentes. E vamos lá, agora pra hora do sacrifício, né? A foto está bonita, né? Já tirei uma fotografia, botei um pouquinho de arroz aqui, pessoal, né? Botei um pouquinho de arroz e agora a gente vai experimentar aqui, ó. Olha como tá bonito, ó. Gostosa, hein? Olha isso. Eita, coisa boa. Quero mandar um abração também para o meu amigo lá do Instagram, né? Nosso grande ator, amigão, gente boa, que tem receitas maravilhosas. Ari Fontoura. Quem não conhece o canal do Ari Fontoura, tem aí no YouTube e também no Instagram. Lá tem receitas muito gostosas, tá? Receitas fáceis e rápidas do nosso grande ator aí, Ari Fontoura. Beijão. Tá convidado, Ari? Tá convidado pra vir almoçar aqui comigo, tá? Então aceite o convite aí pra vir almoçar aqui com o Maurício. Também quero mandar, não posso deixar de mandar um abraço também pra Marisa, tá? Dona Marise, que também tem um canal no YouTube, tá? Beijão, Dona Marise. E nada melhor que comer essa comidinha aqui, né? Acompanhada de um vinho. Excelente. Não tenho taça, tá, pessoal? É copo mesmo. Quem tiver taça para me presentear, vou ficar feliz. Eu não tenho. Então, vamos lá. Aí aqui, pessoal, eu pego na mão mesmo, né? Vou tirar aqui com garfo. Tá aqui a carninha dele, ó. Aqui. É bom demais, pessoal. Aqui a carninha dele toda aqui dentro, ó. Tá? Você pode tirar com a com a colher também, tá? Com garfo fica mais difícil. Mas a colher é melhor. E quando chega a noite, eu não consigo. Bom demais. Dormir. Muito gostoso. Meu coração. Minha saladinha. Então é isso aí, pessoal. Se você gostou, vou tirar aqui, calcular que fica melhor. Aqui, tirando a carrinha dela. É muito, muito bom, tá? Lembra demais. O nosso queridinho camarão. Se você gostou, não deixe de fazer essa receita em casa, que vale muito a pena. E eu vou terminar o vídeo aqui e terminar de comer a minha saladinha, que tá muito bom. Então, grande abraço aí, Guarim Fontoura. Como eu falei, vão lá no canal dele, ele tem receita maravilhosa. Grande abraço para minha amiga Vânia, dona Ana VIP e dona Marise, que também tem um canal aqui. Desculpa falar com a boca cheia, que é falta de educação. Mas é isso aí, pessoal. Façam, que fica muito, muito gostoso. Forte abraço. Eu não consigo dormir, meu coração acelera e eu sozinha aqui. Eu mudo o lado da cama.
luz nos olhos, no espelho e o telefone no...